Salve, guys! Beleza? Espero que vocês estejam bem. Hoje estou aqui dentro do Key Drop para trazer mais um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje, rapaziada, a gente está aqui para fazer um vídeo muito fantástico. A gente selecionou as caixas de 2 dólares no Key Drop, tá bom? Para quem não sabe, as caixas de 2 dólares é uma das caixas que mais dão lucro no Key Drop atualmente, tá bom? Assim, depende, né? Se você abrir uma caixa caríssima, tem mais chance de você ganhar um item muito mais caro. Isso aí é proporcional, mas estou te falando em questão de valores. Por exemplo, a caixa de 2 dólares tem muitas chances de dropar itens bons, entendeu? Em questão de valores. Então eu decidi abrir as caixas dos 2 dólares e fazer um teste pra vocês, certo? Antes de começar esse vídeo, rapaziada, eu queria fazer um aviso pra vocês, que é o seguinte: deixa o like aqui, mano, se inscreve nesse canal, porque a gente tá trazendo diversos vídeos do K-Drop aqui e tá dando trabalho pra produzir, pra fazer. Então, mano, quando vocês deixam o like, isso me ajuda e apoia demais a tá fazendo mais conteúdos legais assim pra vocês, que é difícil pesquisar uma caixa que tá dando lucro, etc, entendeu? Então é isso, guys. Vamos lá, então. Vamos abrir a primeira caixa. A primeira caixa é uma caixa que já tá recente, que é a Tempestation. Essa caixa aqui foi lançada no evento de Natal, tá bom? Olha, rapaziada, eu sempre gosto, mano. Eu não tô olhando, não vou olhar em questão de valor de banca, tá? Tô olhando o valor da caixa. A caixa é 2 dólares. As caixas vão valer 2,50, 2,70, por aí, tá bom? Mas eu não vou abrir só 2 dólares. Eu vou gastar muito, tá bom? Então vou testar aqui pra ver se vai estar dando lucro, etc. Olha, a primeira abertura, 2 dólares. Deu 10 dólares, né? Voltou 6. Tudo bem. Vamos lá. Marcha no QA, rapaziada. Vamos tentar buscar um lucro no Key Drop aqui. Opa, agora eu estourei a boca do balão. 10 dólares voltou, 35 dólares, meu brother. Agora sim essa caixa me deu lucro, rapaziada. Beleza, beleza. Vamos abrir só mais uma para confirmar se tá dando lucro, se a gente pode sair, se a gente deve ficar, etc. E aí voltou 7,90 e poucos. Voltou o valor mais ou menos da abertura, tá bom. Só mais um pra gente confirmar. Agora deu ruim. Olha, dá pra vir diversas facas, como que eu posso ver aqui, tá bom? Mano, Karambit Lore, Gama Doppler, Manavaja Doppler, Full Injector. Dá pra abrir umas caixas aqui dessa aqui e ficar tranquilo, tá bom, rapaziada? Se você gasta 2 dólares e ganha uma Lore. Nossa, passou perto, mano, da faquinha, velho. Agora eu fiquei inspirado em abrir mais. Só que eu não vou fazer isso, porque eu tenho responsabilidade e é o que a gente precisa ter nesse vídeo, tá bom? Vamos lá, galera. 5 caixinhas. Essa caixa aqui é uma caixa de adesivo, mais conhecida por dropar o stick Chrome Foil, um dos stickers mais caros do Counter-Strike 2, tá bom? Então vamos lá, então, rapaziada. Seja o que Deus quiser. Eu vou abrir logo 5. 10 dólares. Vamos ver o que vai vir de lucro, se vai dar lucro, se não vai. Já pensou a gente ganhar um stick do Chrome Foil? Beleza, olha o stick, ele tá em toda a área. 12 dólares, mano, beleza, pagou, mano. Pagou esse stick daqui, é bom, velho. Beleza, rapaziada, vamos lá, vamos abrir mais uma, fazer mais uma abertura. Vamos ver, beleza, pagou. Mano, essa caixa tá boa. Porque se vier pelo menos um desse aqui, mano, toda vez que a gente fazer abertura, é sucesso. Quanto que vale? 4 dólares, eu sei que valia mais, tudo bem. Vamos lá, vamos continuar, vamos ver aqui, porque eu gostei dessa caixa, mano. Eu gostei dessa caixa, tá? Quanto que vale isso aqui? Boa, rapaziada. 6 dólares, que vale 12. Mano, essa caixa aqui é lucrativa. Eu tô falando pra vocês que essa caixa de 2 dólares é bom arriscar, mano. É bom arriscar. Beleza, agora deu zica. Só porque eu falei, boca de siri, mano. Boca de siri essa aqui, velho. Boca de siri, rapaziada. Beleza, 2 dólares. Lembrando, galera, que eu tô abrindo 5 caixas aqui. Não vem você abrir uma caixa aí e achar que tá dando ruim, porque é pra você abrir 5, mano. Agora vamos pra próxima caixa, que é a caixa de Sparks, tá bom? Ele é uma caixa all-in, pra quem não sabe o que é all-in. É você abrir a caixa e a chance dela for mínima de você dropar um item raro, tá bom? Vamos ver se vai dar bom. Vou abrir algumas dezenas aqui pra ver se a gente consegue lucrar. Depois a gente pega uma vaquinha nesse vídeo, mano. Beleza, primeira abertura. Como esperado, né? Não veio lucro nem nada. Então a gente vai vender e abrir de novo. Vamos lá mais uma vez. Vamos ver se vai dar um lucro. Não deu mais uma vez. Nossa, também já pensou se dropa 4 ou 5 de uma vez? Mano, seria o canal, né, rapaziada? Se dropasse tudo de uma vez, 5 de uma vez, uma faca. Mano, seria cabuloso. Na realidade, se dropasse uma, eu já tava feliz. Por conteúdo também, né? Por conteúdo e também, né? Por tudo, velho. Vamos ver. Não vai dropar, não vai dropar. Eu vou abrir só mais um, porque essa caixa é um pouquinho cara também. Tá bom?
Mas, por enquanto, nada, rapaziada. Pior que ameaça, mano. Pior que... Só mais um, rapaziada. Tá vendo? Esse que é o problema. Pra você brincar aqui no K-Drop, rapaziada, o ideal é que você tenha bastante responsabilidade na hora de fazer aberturas, tá bom? Beleza. Ok, essa caixa aqui, como eu já falei, não tá pagando. Vamos pra próxima. Estamos aqui com a Token, tá bom? Essa caixa é... Quanto isso vale? 2.37. Estamos com 5 unidades. Vamos abrir 5, 11.85 dólares. Vamos pôr 12 que vai estar gastando aqui. Vamos ver o que, que vai dropar pra nós. Nossa senhora, esse drop é de cima, mano. A gente tá rico já pra Dubai amanhã, velho. Vamos abrir de novo. Tá bom. Ela vem uma gama Doppler, mano. Pode vir a gama Doppler. Beleza, veio duas Leonoria. Pagou o valor da caixa, ok. Ah, pelo que eu vi, a caixa tem poucas skins, mano. Tem poucas skins. Mas se dropar skins legais, são super lucrativos, né? Como não foi agora. Mas vamos lá, mano. Vamos continuar aí. Vamos ver se vai dar algum lucro aqui pra gente. Beleza. Se vier duas mil Leonoria, paga o valor da abertura. Mas se não vier, aí já é zica mesmo. Tá, aqui ó, já foi zica mesmo. Bom, ó, não gostei dessa caixa também, já vou pra próxima. Force. Essa Force é de jogos, mano, de jogos. Pode abrir uma por uma, rapaziada. Mas vou abrir, né, 2 dólares. A gente ganha um Hot Dogs Legion, a gente vende, né? Por que que a Hot Dogs Legion é 53 dólares, mano? Meu Deus do céu, velho. Vamos lá, vamos abrir 2 dólares aqui, uma caixa de joguinhos. Eu acho legal do que drop é isso, tá bom, rapaziada? Dragon Ball, para. 4 dólares, quanto vale? 2.50, mano. Vou coletar. Ah, eu tenho que coletar ou abrir de novo, mano. Que isso, que absurdo. Posso nem vender, não, mano. Bits No Bullets. Vamos ver quanto vale esse jogo. Agora tô entrando em dá ruim. Vou abrir mais uma. Ai, Watch Dogs Legion. Quase, mano. Mas pagou de novo um valor legal. De ganhar um Hot Dogs Legend ou Total War aqui, mano. Beleza! Para! Mass Effect 2? Nossa, mano. Caraca, veio muito no profit quase, rapaziada. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo hoje, desse entretenimento pra vocês. Mano, abrimos algumas caixas aqui de 2 dólares. Assim, o resultado foi legal, tá bom? Não foi tão esperado. Mas a gente teve uns lucros legais. Eu, como falei pra vocês, recomendo vocês avaliarem, pegar, fazer um suco desse vídeo aqui e abrir as melhores, tá bom? Um grande abraço pra vocês. Vou ficar por aqui. Valeu, falou. Até mais.